Salve, salve galerinha do meu canal do YouTube, Marcelo Ferreira com vocês, como é que vocês estão, rapaziada? Tudo bem com vocês? Hoje mais um videozinho técnico aqui, mais uma aula aqui do nosso curso Forex Scalper Financial, onde eu ensino vocês um pouquinho aqui da dinâmica do gráfico M1, né? E eu vou mostrar aqui mais uma situação do ChaoSD, sejam bem-vindos, vamos que vamos! Então vamos lá, aí no M15, né, estamos aqui no M15, papapá, 1893, linhazinha do Equador, meu stop tá no M15, tá, canal de referência, zona neutra, eu achei aqui viável colocar o meu stop no M15, então ele tá um pouquinho mais abaixo aqui no M15, tava com um lotezinho um pouquinho mais, 20 de lote, né, mas é tranquilo, dá pra colocar o stopzinho no M15, minha expansão tava exatamente na expansão anterior aqui, pluf, peguei esse canal aqui, fiz a expansão anterior, tá vendo? Gente, olha só, medi o canal anterior de uma linha do Equador para outra e projetei ela para cima. Medi de uma linha do Equador para outra e projetei ela para cima, porque eu quero pegar o meu take no lugar mais ajustado possível. Aí, Marcelo, eu posso colocar meu take para cima? Pode, porém, nessa operação eu não estava disponível para ver o mercado chegar numa possível linha dessa e voltar lá no meu 0 a 0. Eu queria, de forma objetiva, pegar o take, sabendo que ali tem a maior correção, eu prefiro deixar pegar o take aqui, esperar o mercado corrigir até um certo ponto e executar uma nova entrada, tá? Então, nesse caso aqui, no M15, ele olha pro backzinho, ó, voltando pro backzinho. Agora, meu irmão, agora, né, vai passar emoções aqui, ó, fica vendo. Ali, fechamento de vela, esperei fechamento de vela, cada vela dessa aqui é 15 minutos. Eu costumo dizer que as operações aqui, elas tendem, né, principalmente com... Aqui, pra vocês verem, ó, eu executei no M1. Nesse curso, eu tô passando várias visões pra vocês. Não sei se vocês perceberam, mas eu já coloquei operação seca no M1. Eu já coloquei junção de semanal M15 com M1, tem vários aqui no canal já. Eu já coloquei M15 pra M1 um monte de vez, né? E aqui, o que que eu vi? Aí você escolhe, filho. Aqui é a gosto do freguês. Eu vou no Paris 6 ali, eu fico doido. Eu falo, ah, meu irmão, vou comer esse cardápio inteiro aí, que eu adoro ali, ó. É gostosa a comida, hein, mano? Se eu comer tudo que tá lá no cardápio lá, já era, vou passar mal. Então aqui você tem uma ampla chance de oportunidade, de estratégias de serem aplicadas. Você tem que encontrar o seu caminho, fazer o teu, entendeu? Encontrar o teu padrãozinho ali, né? Aqui, eu achei mais viável colocar o take no M15. Aqui eu coloquei o take no M15. Se eu tivesse operando M1 seco, aí o take tem que ser no M1, cara. Eu fiz lá canal de referência, zona neutra, eu quero pegar um pedacinho ali e quero operar aquele M1 secão. Aí o take tem que ser no M1, né? Mas aqui eu trabalhei com a junção. Eu fiz a entrada no M1, que é muito importante ali. Fiz a execução da ordem no M1. Coloquei meu take no M15 e tô com meu stopzinho aqui no M15, ó. Filé, lindo! Deixa o mercado andar, papapá, ali a belinha vai indo, daqui a pouco a gente vai ter a chance de travar no 0 a 0. Eu vou travar no 0 a 0 pelo M1, vou mostrar pra vocês aqui. Velinha brigando ali ainda, voltando um pouquinho, ali não foi nada. Aqui, ó, melhor coisa que você tem que fazer, não tá posicionado? Você tá posicionado, pai. Você tá posicionado, tá? É mimimi, vai dormir, né? Vai dormir. Nesse caso aqui eu fiz um híbrido, né? Um misto, né? Um M1 com M15. M1 junto com M15, é um híbrido. Se você tá operando o M1 direto, só o M1, não vale a pena ir dormir, não. Tem que ficar acompanhando mesmo. Agora você tá aqui no take no M15, stop no M15, aqui você pode mimir, pô. Não vai fazer cagada, pô. Já ia perder aqui quase mais de uma hora de sono. E se ficasse acordado, ia fazer cagada, entendeu? Pá, volta ali, pá. Ali assim eu já tenho uma altazinha, entendeu? Olha como ele faz o pullback. Confia, caralho, tem que ter fé. Olha lá como ele faz o pullbackzinho, tá vendo? Fez o pullbackzinho certinho na linha do Equador. Nossa senhora, certinho. E VOP, lembrando que isso aqui é 19,93, porra, é uma marcação foda. E aí o mercado dispara. Né? E lá no M1 eu vou começar aqui no semanal. Aqui ele tá buscando, né, a região de 50% da expansão.
Então, grande chance de chegar ali. Eu vou estar travado. Antes de brigar aqui e voltar no 0x0, eu vou estar travado no 0x0 já. Então, se tiver uma brigazinha aqui, eu vou travar no 0x0 antes dessa briga, né? Essa trava eu vou fazer no M1, como vocês vão perceber aqui, ó. Aqui já tá dando 4 mil dolinhas, chegando na região de 50%, tá vendo, ó? 4 mil dolinhas. Aqui, ó, como você pode perceber, gráfico M1, ó. O que que eu fiz? Nossa, mano, aqui é demais, velho. É lindo demais. Canal de referência, zona neutra, pai. Eu poderia até colocar o stop no M1 se eu quisesse, ó. Olha onde eu executei a ordem, tá vendo? Eu executei a ordem ali, ó. Meu canal ficou um pouquinho desajustado aqui. Executei a ordem. Stop fora da caixinha. O que que eu, que diz o figurino? Pega os dois canais, porque um canal no M1 é curto. Pega os dois canais e projeta pra cima. Quando romper 100% da expansão, você trava no 0x0. Porque aqui o mercado vai ficar brigando ali, vai ficar ali aquela tiriça toda. Você vai fazer cagada, que aqui você fica negativo, daqui a pouco fica positivo, aí fica aquela cagada toda, aquela pressão desnecessária. Espera o primeiro fechamento de vela acima da expansão, ó. Quando houver, aí sim você pode travar no 0x0. Porque diminui a chance de pullback aqui, diminui a chance de pullback aqui. Porque aumenta a chance de expansão aqui, pullback aqui, expansão no 100 e pullback no 50. Perfeito! E aí o mercado vai embora. Travado no 0x0, só deixar aí ao take. Chegando perto do take aqui, ó, vocês vão ver uma parada bem interessante que aconteceu. Aqui eu tava ganhando 6 mil dolinhas, quase 30 mil reais. Essa operação aqui chegou a bater 40 mil reais quase. Olha lá, fiz mais uma expansão. O mercado tá pedindo expansão, confiança no trade. Eu faço take and stop, tá, gente? Aqui tem várias jogadas. Eu vou mostrar, daqui a pouco eu mostro pra vocês as jogadas. Ali tá chegando a expansão. Pá, pá, pá. Pum. Chegando a expansão, 7 mil dolinha. Chegando aqui agora, 8 mil dolinha, tá vendo? Então o trade aqui chegando já a 8 mil dólares, né? 40 mil reais. O que que acontece aqui agora? Nós temos aqui, ó. O mercado bateu aqui quase 40 mil reais, ele bateu. Aí, eis que eu me identifico aqui, o padrão FiMate, que é o chão de rabelada, que é a frequência que o mercado vai deixando para fora da linha ou antes de chegar na linha. Aqui, ó, percebe que o mercado vem, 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 ele não bate na linha do Equador, e ele, isso aqui é uma frequência para mim, eu chamo de rabelada. Isso é uma frequência, tá vendo? O mercado me mostrou que não chegou perto dessa linha do Equador e retorna a tendência. O que que pode acontecer com essa frequência daqui para frente? Pode acontecer do mercado romper uma linha do Equador e respeitar essa mesma frequência e voltar e realizar aquilo que vocês chamam de falso rompimento. Entende? Ele pode também, perto de uma linha importante, como essa expansão aqui, que nada mais é do que de uma linha do Equador para outra, feita a sua expansão para cima, projetado ali o take, ele pode novamente não respeitar aquela expansão e voltar. Sabendo disso, o que que eu posso fazer? Zerar o trade aqui, alternativa 1, zerar o trade aqui. Alternativa 2, zerar o trade no último fundo. Alternativa 3, zerar o trade ali no último fundo. Poderia também subir o stop a cada nível, quando o mercado voltar, zerar o trade. O que que o Marcelão fez? Nada. Eu olhei o padrão, tá vendo que eu até desenhei aqui no dia, eu falei, epa, vai dar um... Isso aqui foi postado no meu story. Eu tava comprado e falei, galera, tô comprado aqui, mas tem um FiMate de rabelada aqui, não sei não, voltou tudo. E aqui identificamos o padrão FiMate de rabelada, tá vendo? Tá vendo aqui, ó, pau, tava ganhando 40 mil. Olhei, ignorei, e eis o que acontece. Marcelo, não vai ficar assim por causa de... Não, minha estratégia eu ignoro, tá, gente? Eu já falei isso outras vezes, eu ignoro, mas... Eu tenho um psicológico muito bem treinado, eu opero muito fino para trabalhar isso. Eu ignoro tanto o primeiro rompimento de rabelada, quanto... Mas uma hora eu faço uma live sobre isso, né, explicando mais detalhadamente. Mas existem técnicas aqui que me fazem ignorar e muitas vezes não ignorar. Na rabelada pro take, geralmente é um padrão que eu ignoro. É um padrão que geralmente eu ignoro. Mas aí muitas vezes ele acaba voltando no 0x0. E eu gosto de mostrar isso por quê? Porque eu falo, porra, você tem o hábito de escolher ou não. Se você, o que eu quero dizer nesse vídeo? Se você opta por seguir ele, tudo bem, você vai sair no 0x0 em alguma situação ou realizar um lucro menor, caso você crie uma estratégia de saída ali no meio. Caso você volte no 0x0 ali, não é o fim do mundo. Você, o mais importante é você continuar seguindo o teu padrão. O teu padrão é o mais importante. Não tem um que é melhor ou pior do que o outro. Segue o teu padrão, entende? Ou você zera ali. Quando você zerar ali e der muito certo,
Você fala, caralho. Quando você zerar ali e ir no take, você vai ficar arrependido de ter zerado aqui. Entende? Então você pode zerar aqui e voltar no 0x0. Seria a melhor coisa ter feito. A sensação vai ser ótima se eu tivesse feito isso. Mas também eu poderia ter zerado aqui e ter ido no take. Aí, Marcelão, mas é só um pedacinho pra ir no take, pô. Se bateu aqui e voltar no fundo, sai dessa p***, Marcelão. Ok, beleza. Quando você pegar o seu dinheiro, você vai. Agora deixa o meu dinheiro com Deus. Beleza? Vamos lá? E olha o que aconteceu. Olha o que aconteceu. Olha lá, começou a voltar já. Ó. Respeitou certinho. Olha o rabelado aqui, ó. Lá no M1, ó. Olha como ele tá no M1 aqui, ó. Já foi ali, deu uma frequenciazinha fora, uma rabelada dentro de rabelada, né? E volta. Aí começa, pai. Aí começa. Aqui eu poderia ter saído já, ó. Por exemplo, na hora que fechar, ali é muito cedo. Vamos supor que você viu rabelada. Deu uma rabelada ali. Pau. Aí o mercado volta pra baixo da rabelada. É muito cedo pra sair. Quer sair ali? Beleza. Eu poderia ter zerado aqui, ó. Aqui também vai pra cá do c*** também, era melhor pagar um 0x0 mesmo. Pra quem tá ganhando 40 mil lá, zerar aqui também é Eu poderia ter saído aqui. Eu ia garantir pelo menos ali uns 25 mil reais, né? Aqui tava batendo 40 mil. Olha o que faltou pro take. Então eu poderia ter criado uma estratégia aqui. Mas o Marcelão é cruel, ele faz fake ou stop. Vamos queimar, vamos pegar agora um fósforo agora, pegar 40 mil reais, jogar gasolina, pegar um fósforo agora e nos 40 mil. Vamos assistir isso junto, se vocês têm estômago, olha lá. Aí vem caixinha pro caixinha, ó. Bateu, voltou no pullback, ó. Aí vira pra tendência de candle. Voltou um pouquinho, ó lá. Canal de referência, zona neutra, e aqui pegou meu 0x0. Olha lá que lindo, ó. Que é bonito, né? Mesmo pegando 0x0 é bonito, mas olha lá que papo. A Velona foi lá e puf, pegou meu 0x0. Pó, pó, pó. Pegou, bonitão. Voltou lá no meu 0x0. Fez o pullback no 19,93. E aí 40 mil. Recadinho importante aqui, muita gente me pergunta, Marcelão, qual corretora você opera? Eu opero pela Rantech, já há muito tempo que eu opero pela Rantech, é a corretora que eu mais gosto, e hoje a Rantech dá uma atenção super especial no Brasil. Atendimento em português, né, pra você que é brasileiro, principalmente pra você clicar aqui embaixo e abrir a conta pelo link que tá aqui embaixo. Tem um link aqui na descrição do vídeo, e pra você que abrir essa conta aqui no link, você vai ter ali um atendimento super especial pelo time da Rantech, beleza? Então, hoje é uma corretora que tem atendimento em português, você consegue sacar ali e receber em Pix na sua conta, mandar um Pix, saque muito rápido, e sem contar que é uma corretora que tem uma execução fantástica. Eu arrisco falar que hoje a melhor execução disponível para brasileiros, beleza? Então, para você que quer abrir a sua conta na Rantech, clica no link aqui embaixo que o seu atendimento vai ser espetacular. Pra cima, e é isso mesmo, e fica ali mesmo. E o mais legal é que eu vi o rabelada. Eu vi ela e falei, vou ignorar ela. O problema é que o Santos fala, pô, quando você ignora o Santos, realmente, ele vai, ignorou? Então vamos lá pegar ela. Melhor não ver, entendeu? Quando não ver, também vai embora. Valeu? Aprende aí, meu irmão. M1, tava ganhando 40 mil, volta no 0x0, mas você não precisa passar por isso que eu passo. Você poderia simplesmente ter saído no meio ali e ter pegado um pouquinho de lucro, entendeu? É isso que é importante. O resultado, mais importante do que o resultado em si, muitas vezes é você estar em paz com ele. Aceitar ele. Isso que foi mais difícil pra mim. Porque pra mim, por que que voltou no 0x0? Porque pra mim é normal, porque eu prefiro pegar no take. Não gosto de sair no meio, não. Eu gosto de pegar tudo. Entendeu? Porém, quando volta no 0x0, eu não me lamento. Se eu ficar ali trabalhando, nossa, só essa semana foi ali, tava batendo 90 mil 3, 4 vezes e volta no 0x0. Eu vou ficar martirizando, entendeu? Eu não preciso disso. Então, a estratégia, a minha, é deixar rolar. Mas você poderia ter aplicado o famoso de rabelada, e esse aqui é um vídeo que mostra, né, na prática e operando, como que o padrão realmente é um padrão que vocês devem prestar atenção aí pra vocês operar. Valeu? Vamos que vamos, deixa o like, compartilha o vídeo, se inscreve no canal, comenta aqui embaixo pra ajudar nós, hein? Comenta aí, tem que comentar, tem que deixar o like, tem que se inscrever pra ajudar o canal. Valeu? O canal mais sério do Brasil, aqui eu te ensino, botando a mão na massa, entendeu? Sem mimimi, sem conversinha. Vai vendo aí. Valeu? Tchau!